Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety. Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio e ninguém vai querer perder a chance de começar bem. Chutou! Opa, que beleza! A defesa deu mole por dentro. Vai ser difícil se segurar desse jeito. Silva. E o time parte em contra-ataque. Essa aí vai para dentro da área. Roubada de bola importante. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. A metida de bola para frente. Tem espaço. Mandou a bola. Nossa! Está armado o contra-ataque. Vai tentar entrar na área. Boa bola! Parecia que tudo estava perdido, mas surgiu alguém para salvar. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Vai meter pro gol! Isolou pro mais longe possível! Boa bola, pode dar certo. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Opa, que beleza. Meteu ali pela esquerda. Tava bem ali, tomou a bola. Ele viu uma boa opção na frente. Mandou uma bola enfiada. Vai chegar nele sim, vai chegar. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você... Vem a batida! A chance foi legal. Esse tipo de bola enfiada é sensacional. A conclusão é que estava bem longe disso. Bola enfiada entre a marcação. Mandou a bola para frente. O Inzaghi. Fez o passe. Mas que bela bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Passou pela defesa. Tem tudo para finalizar. Tentou o drible, mas foi desarmado. Abriu pela esquerda. Partiu com a bola em direção ao gol. Bola enfiada pelo meio da defesa.
cara estava dentro da área, cheio de opções de passe, mas ficou segurando demais a bola. Acabou estragando a jogada. Bela entrada, hein? Matou o lance. Fez o lançamento para frente. Meteu ali por entre os adversários. E é escanteio. Boa intervenção do goleiro. Metida de bola ali para o companheiro. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Está de frente para o gol. Pode avançar mais. A metida de bola. A batida. Perdeu. Vem o passe. Tentou o passe. O assistente já apontou ali, posição avançada, impedimento. Inzaghi. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas para o gol. A defesa não está deixando o cara dominar e girar para finalizar. Recebeu o passe. A metida de bola. A defesa tira o perigo dali. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Lukaku. Bela recuperação do time. Esse carrinho aí foi salvador. Ele deu bote na hora certa e acabou salvando o time. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Estevella. Lá vem Alexandre Pato. Vela. Lá vem Lukaku. O árbitro apita fim do primeiro tempo. Aqui ainda não há gols. Hello attendees, this is a lost children's announcement. Would the father of a boy in a blue hat kindly make his way to the information center? Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Eles dominaram todo o primeiro tempo, mas o placar não refletiu isso. Para eles, a boa notícia é que tem toda a segunda etapa pela frente, mas precisam fazer diferente do que fizeram até agora. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Boa bola! Eles estão marcando pressão, principalmente lá na frente. É, não estão deixando o adversário nem respirar. Pois é, Milton, isso funciona bem quando o time é bem treinado e muito compacto. O único problema é que é uma solução... Chutou! Ah, mas essa chance era boa, hein? Que pena que não saiu o gol. Calma, você que é adversário, não me xingue como normalmente você faz. Mas convenhamos, essa é a beleza do espetáculo, mesmo não saindo gol. Inzaghi! Vem o passe, acabou perdendo a jogada. O time conseguiu o contra-ataque. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não.
acabou com a festa do ataque. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Passe em direção ao Lukaku. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance. O Inzaghi tá mano a mano. Bateu! Gol! E finalmente saiu o primeiro gol. Os caras tuitaram o passe e deu nisso. Erraram, levaram o contragolpe, hashtag gol marcado. Caminho aberto, 1 a 0. Eles martelaram e enfim conseguiram passar à frente. A questão é saber se continuam martelando ou se tira um pouquinho o pé do acelerador. Roubou a bola. Recebe Silva. O time foi muito bem para afastar o perigo. Se ele não aparece, era gol certo. Perfeito desarme. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente... Alexandre Pato! Valeu a tentativa, mas a bola foi para fora. Ele costuma chutar muito bem dessa distância, mas dessa vez não foi o caso, não. Partiram da defesa para o ataque. A defesa foi muito bem, não deu espaço para ele correr nem para virar para o gol. Recebe Alexandre Pato. Vem a batida! O jogo está empatado de novo, tudo igual por aqui. Olha, o gol foi merecido, coisa e tal, mas o fato é que valeu aquela máxima do quem não faz toma. O adversário vinha jogando a pá de cal, mas acabou cedendo esse empate nessa hora. Não tinha mesmo como perder, só se ele pegasse muito mal na bola. Não dá pra você ensinar alguém a ser criativo em qualquer área de atuação. Mas no campo de jogo, quem tem um cara que... Chutou! Recuperam a liderança. Deixou o zagueiro na saudade. Um golaço. Pensou rápido, driblou rápido e fez um belo gol rápido como um raio. Tem mais é que comemorar por muito tempo agora. Que não é toda hora que o raio cai no mesmo lugar. After 72 minutes is number 40. E o time passa a comandar o placar. Recebe Lukaku. Imagina só se ele fura essa bola. Opa, que beleza. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Fez tudo certinho, faltou acertar o último chute. Pela qualidade que tem, pela criatividade que está mostrando, é bom a defesa ficar esperta, porque se ele perdeu essa, vai fazer a outra. Ele está prontinho para cobrar. Essa era a jogada para selar a vitória. Não dá para perder uma chance como essa. Piquet estava bem colocado, cortou a bola. Mandou uma bola enfiada, calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. Lukaku! Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Alexandre Pato. Chutou para longe para arrumar a casa. Bola fora de campo. Substitution. Bateu o lateral de graça para o adversário. E a defesa levou a melhor na jogada. Mandou a bola direto para o ataque. E não é que ele conseguiu avançar? A intenção foi boa, não caprichou no passe e errou. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. Boa bola, pode dar certo. Por cima, subiu. Não conseguiu acertar de cabeça. A bola chegou redondinha para ele. Impressionante como essa zaga não está conseguindo cortar nada. Teremos arremesso lateral.
Olha a batida! A batida! Passou raspando a trave direita! Ele gosta de tentar esse tipo de jogada. Certamente vai fazer de novo. Coisa só melhora para eles. Esse é um gol que é planejado, que é treinado, ensinado. Você marca o adversário por pressão, como está na moda, dá o bote, retoma a bola e depois sai para o abraço. After 88 minutes is number 40. Agora é ter calma e garantir o resultado. Acho que moiou, hein? Não tem mais jeito. O quarto árbitro levanta a placa e serão 3 minutos de acréscimos. Recebe Alexandre Pato. Olha só, emendou! Foi fazendo uma fila, seria um gol de placa, mas ele acabou errando. Se tivesse pegado melhor na bola, sairia o gol. Se tiver outra chance igual, eu duvido que ele perca. Lá vem o time para o ataque. Acabou o jogo. O time já pode comemorar. Lutou em campo e conseguiu o que queria. Olha, eu gostei muito da partida de hoje. E você, Mauro, gostou? Pensando naquilo que o treinador quer da sua equipe, eu entendo que ele não tem nada a reclamar no momento. Pelo menos em termos de resultado final. O clube precisava muito dessa vitória e os jogadores mostraram que estavam à altura do desafio. Chegamos ao final da nossa transmissão desta noite. Aproveito agora para agradecer aqui ao Mauro Betting, que me ajudou muito durante esta partida. Muito obrigado, Mauro. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos, e eu vou até o banheiro. Já volto. And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.